faz faísca também se preocupa com a linha e por isso decidiu hoje mesmo entrar na corrida ao corpo de verão. Eis as dicas para ficar em forma em apenas 12 semanas. Então, caçada? Não achas? Nada, não é? Não. Tu estás habituada a isto? Não, não estou. Corpicho? Não há nada aqui. Comecei a fazer exercício há para aí um ano atrás, okay. Com muito esforço, porque sei que é importante para a saúde, mas sempre que posso escapar, escapo-me. Aliás, eu pensava que ia falar contigo e me ias tirar disto. Ok, se calhar já chega. Pesado. O exercício é fundamental. O exercício e a alimentação. Mas tem sido um processo. Demora. Oh. Sabe-se um dia que consegues ficar com o corpo de João Didley. Pá, eu acho maravilhoso porque ele está focadíssimo. Ele está mais focado do que qualquer um de nós. Olha como é que isto está a correr. Estás habituado a isto? Estavas aí todo elástico há bocado. A levantar assim. Foi quase. Bora lá, conseguiu? Espera. Vamos lá, os dois. Isto dá um bonito frame. Eu dancei durante muitos anos, clássico, contemporâneo. Isso criou um hábito muito forte, ser exigente para comigo mesmo, em relação ao corpo, em relação ao bem-estar, estar bem fisicamente. Aqui está o máximo. É uma dieta muito equilibrada que eu faço para me manter assim, porque senão... Bebes muita água. Muita água. Detox. Muito detox. Não está a chegar, queres meter aquela foto de biquíni na praia. Estava a pensar no triquini. Triquini. Condiz mais com as minhas linhas. Descobri que os homens são mais... estás a ver? Mais focados do que nós. Perigosos também. Perigosos. Mas gosto de ser uma mãe fit. Quanto mais focado e disciplinado for, maior a probabilidade de ter sucesso o mais rápido possível. Se pensam que ir ao ginásio uma vez ou duas, ali um mês, um mesito, vá, antes do verão começar, não vai adiantar de nada. Ou tem a genética do João Lidley, ou então fazer ginásio tipo tempos, porque uma hora. This is perfection. Faixa risca, que dias é? É ao domingo, depois do Jornal da Tarde. É um programa social. É um programa muito giro.